Provavelmente não, porque eu acho que vai ser feriado, tá? Meninos, probabilidade é bem isso que o Vitor falou mesmo. É quantas. Gente, cadê vocês? Peraí, aqui. É quantas chances que você tem de ganhar alguma coisa, de acertar alguma coisa, em todas as possibilidades que tem. Vejam só o exemplo que a tia colocou aqui, ó. No texto teórico, tô compartilhando, tô, né? Não teve texto teórico, eu que tô explicando para vocês. Mostramos uma roleta, ó, uma roleta, peraí. Uma roleta que Gabriel está usando em um jogo. Com certeza vocês já devem ter visto algum tipo de roleta desse daqui em jogos, né? Essa roleta, ela é dividida em 10 partes. Porque ela vai, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sobre esse tipo de sorteio, indique na forma de fração e de porcentagem a probabilidade de sortear um número que seja menor que 5. Vamos entender aqui então. Ele quer sortear um número menor que 5. Quais são as chances nessa roleta de eu sortear um número menor que 5? Três, quatro, 4. Ó, pode sair o 1, o 2, o 3 ou o 4. Ou seja, eu tenho 4 chances. Então, eu venho e coloco 4. Por quê? Porque são as chances que eu tenho de acertar o que eu queria. Tá, eu tenho 4 chances. Em um total, de quantas possibilidades aqui eu tenho que pode sair? 10. Dez. 10, isso. Gente, usa o. Uai, por que não tá pegando? Aí. Usa o conceito de fra. Oh, meu pai eterno, peraí. Tá saindo aqui. Usa o conceito de fração. Quantas chances que eu tenho de ganhar, né? De aparecer o que eu quero, pelo total de possibilidades. Então, aqui, a probabilidade de sortear um número menor que 5 é de 4 em 10, a gente fala. 4 em 10. Isso é a forma de fração que ele falou aqui. Só que a gente indica a probabilidade em porcentagem também. Quantos por cento de chance que eu tenho para acertar, né? Aquele devido evento que eu quero. Vocês lembram que porcentagem a gente vinha de porcento e porcento significava o quê? Que era por qual número? Sim. Cem. Exato. Então olha aqui. Aí, cachorro latiu. Ó, aqui eu tenho a minha fração, a minha probabilidade. Só que ela está por 100, gente. É Não. 100? Não. Que número que eu posso multiplicar embaixo e em cima, de tal forma que aqui embaixo vire 100? Dois, não, dois, não. Não, 2 dá 20. Dois Se você multiplica por 1, continua 10. E se você vezes multiplica por vezes 10, se a gente multiplica por 10, e por 10, ó, lembra que a gente podia fazer isso, que era verdadeiro, que não modificava a fração? Se a gente faz isso, panqueca, se a gente faz isso, fica 40 em cima. Embaixo fica 100. Meninos, então, ó, 40 e 100 por 100, né? 40 por 100 significa o quê? 40%. Tá vendo? Então, vou explicar, vou finalizar aqui. Então,
eu a probabilidade de eu girar essa roleta e cair um número menor que 5 é de 40%, ou a gente fala que é de 4 em 10. Vê se tem dúvida nesse primeiro. Aí você já me fala. Sim. O tio Adriano. Oi. Peraí, Férez, peraí que eu vou pôr o fone, que eu não tô escutando nada. Você espera de latir. Pode falar, Férez. Então a probabilidade de ele tirar 5 ou maior que 5 é 60%? 5 ou maior que 5 é 60%. É. Porque é o restante, é o que sobra. Sim. Ou. É quando vai menos que 50, é porque não vai certo, né? É porque quando vai menos que 50 é que o quê? É porque, tipo assim, mais de 50 é a probabilidade que, tipo assim, tem mais chance de dar. Aí menos de 50 não tem tanta chance. É. É que mais de 50 é mais que a metade. Ô, tia, tudo tá travado com... É, calma que volta. Fala, Isabela. Tia, deixa eu te falar. Eu tô na minha mãe e meu grupo 12 tá lá no meu pai. Eu trouxe o caderno. Posso fazer no caderno? E depois passar pra apostila? Pode, pode. Meninos, vamos pensar nesse outro aqui, ó. Ah, aqui, ó. O Férez acabou já falando, mas a gente vai fazer. Ele quer que seja a probabilidade agora maior que 4. Maior que 4 nós temos o 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Quantas chances são? 5. Não. 6. 6. São 6 chances. Então eu vou pôr 6. Em um total de quantas chances que pode, quantas possibilidades que tem? 10. 10 ainda. Tá. Na forma de fração eu já fiz. Porém o exercício ele pediu na forma de porcentagem. Para fazer na forma de porcentagem, a gente tem que fazer essa fração virar uma fração que o denominador é 100. De que jeito? Multiplicando por 10 também, ó. Porque era 10 embaixo. Tia Adriana, como que eu sei por quanto eu vou multiplicar? Já vou dar mais alguns exemplos para vocês entenderem, ó. Então, aqui fica 60 e aqui fica 100. Opa, peraí. Tia. Aí, só um minutinho, deixa só a tia finalizar aqui, eu já te escuto. Daí, então, meninos, a probabilidade de sortear um número maior que 4 é de 60%. Fala. Pode falar. Tia, tipo assim, quando... Lívia, não estamos te ouvindo. Acho que ela deve ter caído. É porque sempre que tem que ir em porcentagem, tem que pôr em porcentagem. Peraí. Sempre que tem que pôr em porcentagem... Tem que multiplicar por 100, né? Tem que ser 100 no denominador, é. Só que aí era o que eu ia falar. Nem sempre a gente vai multiplicar por 10. Por exemplo, se eu tivesse essa fração aqui, sei lá, 8, 20 avos. Por quanto que eu multiplico? A gente tem que pensar no número de baixo, porque é ele que tem que virar 100. Por quanto que eu multiplico 20 que ele vira 100? 20 vezes 60? Não, por quanto que eu multiplico 20... Por qual número que eu multiplico 20 para ele virar 100? 9? Por 9 dá 180. 20. Por 5. Daí, gente, a gente vai tentando, pensando e testando. Ó, se eu multiplico por 5 embaixo, eu tenho que multiplicar em cima.
Então, vai ficar 40. E embaixo, 20 vezes 5 é 100. Ô, tia, nós tem que dar o número exato, né? Tipo 60, não pode dar 65, essas coisas, né? Não, não. Tem que ser um número que dê exato para dar 100. Então, ou Tia, seja, mas aqui vai ser 40%. Pode falar. pra descobrir a porcentagem sempre tem que ser 100, né? Sempre tem que ser 100. Por isso que a gente multiplica a fração de tal forma, Feres, que ela fique com o denominador 100. Certo? Meninos, esse exemplo que eu dei, ele já é nosso primeiro exercício. Peguem então a página 58. Para Eu baixo. fiz metade dele. Grupo 12, tá? Agora. Grupo Ô, tia, 12. esqueci de pegar umas coisas. Vai lá. Vamos pegar rapidinho? Pode? Grupo 12, página 58. Eu já fiz o A e o. Opa! Eu já fiz o A e o B com vocês. Eu quero que vocês só copiem aqui o A e o B e façam o C. Ó, vou deixar aqui um minutinho. Vamos lá? Se tiver dúvida, 58, Rosate. Isabela, pega o caderno. Daí você coloca página 58, grupo 12. Ô, tia, Oi. no exercício C, seria a probabilidade de. Eu coloquei 7, mas seria 10. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 7 em 10. Tia, não é pra fazer o exercício. Fala de novo que eu não te ouvi. Da página 58. É, Você copia o A e o B e faz o C. Gente, só um minutinho. Página que é, gente? 58, Félix. 58. Sossega. Tia, tem que colocar alguma resposta nas linhas? Não te ouvi, Lívia. Tem que colocar alguma resposta na linha? Pode colocar 40%, 60%. Tia, desculpa por ter saído. Era pra eu te apertar na câmera pra te mostrar um negócio. Tá. É, tia, é mais ou menos assim, ó. Peraí. Aqui. É, Como que eu isso. fiz aí? Isso. Assim mesmo. Perfeito. Tinha um fiato. É que eu fui pegar o item C. Panqueca. Tia, você tem quatro cachorros? Duas. Já. Tia, é a costelinha e qual que é a outra? A panqueca. Aqui, a panqueca tá aqui do lado hoje. Só o exercício. Qual que é o número dele? É a página inteira, né? Na verdade, o exercício 3, Maria Fernanda. Tia, a gente vai fazer o seis junto? Todo mundo? Não, pode fazer. Pode fazer. Nossa Senhora.
fiz a prova 58 agora. Espera um minutinho que a tia já vai corrigir, tá? Pera, não te ouvi. Pra contar, o número você tem que contar a partir do 3. Porque ele quer que seja maior que 2. A partir de 3? Do 3. Mas, tia, tem como dar um tempo de probabilidade? O que, Férias? Tem como dar mais de 100% de probabilidade? Para, panqueca. Se tem como dar mais que 100%. Não. Não tem como você ter mais que o total de chances é 100%. Mas você tá falando maior que 2 e menor ou igual a 9. Então é pra fazer outra conta de porcentagem? É. Por exemplo, ele quer então maior que 2 e menor ou igual a 9. Maior que 2, ó, então vai ser o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 ou até igual a 9. E o 9. Vamos contar. Dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 chances. 7 chances. Em 10 também de novo. Então vai ficar 7 em 10. Tá vendo? Mas isso não tem a ver com a probabilidade das outras contas, não. Isso, é independente. Não tem a ver, Félix. Uhum. Gente, daí aqui a gente vai multiplicar por 10. Embaixo e em cima. Vai ficar 70 centésimos. E 70 centésimos é 70%. Pronto. Pega o vermelho, põe certinho pra gente já passar. Ah, virando a folha, na página 59 tem o item D desse exercício. Façam ele, por favor. Tia, na página anterior? É posterior, na 59. Tia, maior ou igual a 5, pode contar o 5 também? Sim, pode contar o 5 também. Esse item aqui, gente. Oi. Pode falar. Oi, Pietra. Adriana, você tá me escutando? Agora tô. Agora estou. Agora já não tô mais, não. Adriana. Oi. Pietra tá cortando. A minha conexão caiu. Certo. A gente corrigiu o C. E agora nós estamos na próxima página, página 59, fazendo D, que é a continuação desse exercício, tá? A minha conexão caiu e eu não tô conseguindo ver a sua apresentação. Sai e entra de novo, então. Mas eu não tô conseguindo ver. É, por isso. Sai da nossa conexão e entra de novo. Que aí volta. Tá? Ó, vê no chat. Deve tá ruim mesmo, porque tá travando. Meninos, aqui no item D, ele quer maior... ou igual a 5, só que menor que 10. Maior ou igual a 5,
É o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. São 6 chances. Vocês estão me ouvindo? Alguém me responde alguma coisa? Sim? Sim, tá. Ô, tia, mas não é 5? 5 chances, mas tem que contar o número 5 também. Porque ele falou, ó, o 5. Ah, menor que 10. Eu contei o 10. Eu que errei. É o 5, 6, 7, 8 e 9. São 5 chances mesmo. Então, aí nós vamos multiplicar por 10 agora. Vai ficar 50, 100, 50%. Pega o vermelho, põe um certinho, o papel de preto, para eu já passar a próxima. Fazer. Oi, Maria Fernanda. É facinho. É facinho, é bem facinho mesmo. Oi. A gente não tá te ouvindo, Pietra. Digita no chat. Tia, quando ela fala, eu tô ouvindo. Enzo, não tô te ouvindo também. Tia, deve ser na casa dela. O que que tá falando? Deixa eu voltar aqui. O quê? Isabel, tá na casa dela, porque eu acho que choveu em todo o bairro. Não, é, tudo bem. Se tiver caindo, vocês voltam e vão tentando. Depois, qualquer coisa, se perder algo, a tia manda o vídeo. E vocês dão uma olhada, tá? Agora nós vamos para a página 60 e 61 fazer o exercício 8. 60, eu vou deixar aqui mais um pouquinho, caso alguém esteja meio perdido. E nós vamos para 60 e 61, o exercício 8. Oi. Oi. Sexta tem aula? Sexta, é, provavelmente não, porque é feriado. Mas a tia Tatiana ainda manda um recadinho, tá? Só que a Pietra falou que perguntou pra ela e ela disse que não. Mas às vezes ela avisa vocês ainda, tá bom? Ô, tia. Oi, às vezes não, ela vai avisar. Ou pode falar. Eu acho que não vai, eu acho que não vai ter aula, porque ontem eu fui no meu futebol, aí o professor falou que... Ele jurou que não ia ter futebol sexta-feira, falou que ia ser feriado. É, mas então, assim, eu não tenho certeza ainda, por isso que a tia não falou pra vocês, tá? Tia, página 661? 60 e 61, exercício 8, Isa. Vou pegar aqui agora. Tá. Ele começa aqui e termina na outra. Podem fazer ele. Ó, esse exercício aqui. Para. Eu não entendi muito, não. Tenta ler mais um pouquinho, daqui a pouco a tia vai explicar. Adriana, que página que é? Aqui, ó, Pietra, agora nós estamos nessa. 661. Tá travando. Tá, já a gente vai... Ah, termina ele na 61, tá? Yeah. Oi. Eu não entendi direito o item A, por causa que
fala a porcentagem de vinho verde, eu contei que são 5 porcentagens. Mas daí, a porcentagem de 5 seria 5 em 20, porque eu contei os quadradinhos que dava 20. E por que na cena depois já aparece que tá 100? É porque é aquela parte que a gente transforma em porcentagem. Você colocou que são 5, porque, ó, Félix, são 5 cartõezinhos verdes. Num total de 20, ok. É o Vitinho que tá falando. É, não, mas é pra você entender também, que você falou que não tinha entendido. O 20, Vitor, pra virar 100, pra gente fazer em porcentagem, multiplicou por quanto? Igual a gente fez aquela hora, multiplicou por? 5. Por 5. Então, em cima, a gente tem que multiplicar por 5 também. 5 vezes 5 vai ficar 25. Ou seja, é 25%. Aí a gente vem aqui. Eu já fiz essa senta porque eu tenho um exercício inteiro. Oi? Eu já fiz a 60 e a 61 eu vou fiz o 8 inteiro. Tá bom. Ô, Vitor, você entendeu agora? Entendi. Entendeu? Félix, tenta fazer a continuação lá na 61. Adriana, você pode me mandar a foto da página? Pietra, eu não tenho foto da página, ó. Eu não tenho foto da página, mas depois eu te mando o vídeo, aí você vai passando até chegar nela, tá? Não tem eu também já terminei. O quê? Fala de será novo, que a senhora não poderia voltar para mim? Só falta corrigir. Não volta. Aqui, como eu já fiz muita coisa, ele não deixa eu voltar. Tá. Tá? Mas depois você vai passando o vídeo só até na parte da correção. Meninos, quantas chances que tem de sortear um cartão amarelo? 25% de chance? Não, quantas chances primeiro? É amarelo. Amarelo. Oi. De um total de 20. A gente já sabe que tem que multiplicar por 5. Para! Quieta. Por 5. Hoje as cachorras estão meio alvoroçadas aqui, gente. Multiplicar por 5. Se tem que multiplicar por 5, 8 vezes 5 é 40. 40%, então. Agora vamos fazer o de baixo. Qual que é a probabilidade de sortear um cartão vermelho? Quantos tem vermelho? 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho 7 de 20. Isso, opa. 7 de 20. Também vou multiplicar por 5, então vai ficar 35, que é 35%. Peguem o vermelho, põem um certinho. Probabilidade é bem fácil. Põe um certinho, que eu já vou passar o próximo. Oi, tia Adriana. Oi, Félix. O resultado... Qualquer quadro de qualquer exercício de probabilidade. Tá cortando, Félix, para um minutinho, peraí. Tá cortando. Peraí. Fala de novo, Félix. É, vamos supor,
Neste quadro aqui tem um 20, né? Exato. Então, em qualquer outros quadros de probabilidade, tem que ser um número exato, então? Não, pode ser que não seja, mas esse ano vocês ainda não veem os números que não são exatos. Tia, Isabela Macedo falou que quando que eu tinha te perguntado se dividia só por 10, aí é só eu tinha perguntado assim, aí quando tem 10 embaixo que divide por 10, né? Quando tem 10 embaixo, multiplica por 10, porque 10 vezes 10 é 100. Por isso. É igual esse exercício que eu fiz, dando o exemplo de 20, aí você colocou vezes 5. Porque dá 100. Por 100. É. Fala, Macedo. Você pode voltar lá? Você pode esperar um minutinho? É que tá um pouco difícil pra eu copiar. Tá, tô esperando. Meninos, quem já terminou, vai pra página 62... fazer o exercício 11, enquanto eu espero aqui a correção dessa, tá? Adriana. Oi, Pietra. A Lívia me mandou as fotos das páginas. E no exercício, no item C, eu não entendi muito porque o meu deu 80. É, mas o exercício, o item C, ele quer saber... Peraí. De maior ou igual a 5 e menor que 10. Maior ou igual a 5 é o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9, que é menor que 10. Então, são 5 chances. É o 5, o 6, mas o 7, o 8 e o 9. Mas o meu não está escrito maior que 5. Fala de novo. Hã? O meu não está escrito maior que 5. No item D? No D? O item C. O C é maior que 2. E menor ou igual a 9, tá? Eu que li errado. Maior que 2 e menor e igual a 9. Então, 9 entra. Então, é maior que 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. O 9... Ah, você contou 2. Se o seu deu 80... Não, eu não contei 2. Então, não tem como ter dado 8. Porque, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 7 possibilidades. Ah, então é que eu contei no número 10. Ah, tá. Entendi. Tá. Obrigada. Nada. Oi, tia Adriana. Oi. No exercício 11, tem que somar tudo pra fazer a conta lá? Peraí que eu já tô indo lá. Isabela, posso tirar daqui? Isabela? Ó, o 11. Tem, Férez, tem que somar. Tia. Oi. Um minutinho que eu já tô terminando. Tá, tá aqui. Eu esqueci como é que faz a conta. Não é que eu esqueci, eu não sei nem é que fazer muito. Esse não vai precisar fazer em porcentagem. Isabela, posso tirar? Não, esse não. Olha as alternativas. Ah, tá. Tá? Tinha, pode. Pode? Tá. Uhum. Ah, eu vou deixar aqui, ó, no cantinho 11, que dá pra... Tia,
Tia, sexta é aniversário do meu primo. Seu primo? Legal. Adriana. Pode falar. Ontem a Maria Clara Mansinho falou que você duvidou já uma vez que nós duas éramos primas. Que eu fiz o quê? Que você achou que eu e a Maria Clara Mansinho não éramos primas. Não, não sei. Ela falou isso uma vez pra mim. Ai, por que? Não lembro, não. Hã? Não lembro não, Aratane. Meninos, ó. Oi. Adriana, elas são primas? São, ela falou que é. Nossa. Meninos, vamos aqui. Ah. Oi, oi, oi. Esse exercício não vai precisar fazer em forma de porcentagem, então ele fica bem mais fácil. Ó. Em uma escola tem várias bolinhas iguais, variando apenas na cor. No total são 12 azuis. Dezoito verdes e 25 vermelhas. Primeira coisa, a gente tem que juntar tudo para saber quantas bolinhas que tem. Vai dar 15, o 5 fica. O 1 sobe. E aqui vai dar 2, 3, 4, 5. 55 é o total. Uma pessoa vai sortear uma das bolinhas. A probabilidade de sortear uma verde, qual que é? Nós temos 18 verdes. Então, é 18 de um total de 55. Então, 18, 55 avos. Essa daqui não precisa transformar em porcentagem. Vai dar alternativa C. Ô, tia. Oi. Eu acho que é prima de consideração. O quê? Não, gente, ó, o prima depois, Férez, tá? Tudo bem. Agora é hora de focar na matemática. Oi, Isabela. Tá? Oi? Isso aqui é pra eu anotar? Não estou te ouvindo, Isabela. A página. É a página... Peraí. Página 62. Vamos agora para a página 65. Quem terminou já pode fazer ela. A correção. Adriana, o exercício 9 e 10 não fizemos? Não. Vou deixar aqui mais um minutinho e já vou começar. Letícia, seu som tá desativado. Gente. Eu sei que os cachorros estão latindo, mas tem que ter um pouquinho de paciência hoje. E não desativa meu som, senão eu não falo com vocês. Velho. Acho que. Tia, qual é o exercício? Página 65 inteira. Exercício 1? É. Não, tia, é pra fazer o que eu não deu pra ouvir. Página 65. Não tem dois, Isabela. 62. Aqui. Rapidinho, ó. A gente já somou, já corrigiu. Vamos? Tia. Oi. Aqui a gente tem que somar um mais um mais isso, dois. Isso, isso. Isabela, acabou? Sim. Ô, tia Adriana. Oi.
Na página 62 era pra fazer o exercício 10, só fiz o exercício 11. É só o 11. Meninos, agora nós estamos aqui na página 65. Vamos lá. Podem fazer. Eu não entendi muito, não. O que você não entendeu? Pode falar. O exercício. Não, mas o que você não entendeu? Vamos supor, para somar os números? Sim. Mas vamos supor, como for somar 1 mais 1, no caso vai colocar o resultado na diagonal ou vertical? Aqui, ó, 2. 1 mais 2, 3. 1 mais 3, 4. 1 mais 4, 5. E 1 mais 5, 6. E 1 mais 6, 7. Sim. Oi. Vai precisar ficar somando, é só ver. Vai ver. No número fazendo 5, 6, 7, 8, 9. Porque sempre dá, tipo assim, depois do. Sim, sim, sim. É a sequência, aham. Mais ou menos. Porque aqui, ó. Vou fazer de outra cor. 2 mais 1 é 3. 2 mais 2 é 4. É, na verdade vai dar assim, Lívia. Aqui vai dar 5, 6, 7 e 8. Terminem rapidinho o quadro para a gente fazer as questões. Tia, como assim? Quais são as possíveis somas nessa situação? Os possíveis resultados que deram aí. Por exemplo, aqui, ó. Vou continuar o quadro, né, gente? O quadro é facinho. Vai ficar 4, 5, 6, 7. Isa, corrigindo, hein? Então, depois a tia vai ter que tirar aqui da página. Aqui vai ser... fazer divertir. 5, 6... 7, 8, 9 e 10. Peraí que a bateria tá acabando. Aí. Agora e 10, né? Agora que vai ser. Precisa de laranja. Aí, de... Só um minutinho. Só um minutinho. 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Opa. E aqui vai ser. Vou fazer de preto agora. 7, 8, 9, 10, 11. Opa. 11 e 12. Daí no item A, corrijam ali o quadro, deixa eu só pegar aqui o item A. Tá falando assim. Peraí que eu já volto ali. O item A não, o item B, né? Que o item A era só para fazer o quadro. Quais são as possíveis somas nessa situação? Quais de 2 até 12? De 2 até 12, isso. Agora eu raciocinei. É só pensar que vocês conseguem sim. Então vai ser o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, pode ser o 10, o 11, o 12, só. Tio, eu coloquei só 2 até 12. Pode ser. Qual que é a menor soma, gente, encontrada? 1 mais 1, que é 2? 2, isso. 1 mais 1, que é 2. Pega o vermelho, põe um certinho, pode falar quem tá falando. Toda vez eu reparo, toda vez eu faço um escadinho de mesmo número. Fala de novo, Davi. Toda vez que nós fazemos, eu vejo sempre uma escadinha de número. Uma escadinha. Aqui, né? Na diagonal, você fala. Uhum.
É, forma mesmo. Meninos, quem já terminou aqui na. Oi. Foi desse jeito que eu fiz o quadro, porque foi meio difícil, né? Aí foi desse jeito. Tá. É, quem terminou a 65, vamos agora para 66. Ó, podem fazer ela. Peraí que eu já volto ali se tiver alguém atrasado. Oi, Adriana. Oi. Eu não sei se a maioria da sala ou até mesmo você percebeu, mas parece que cedo o horário passa mais rápido do que bem depois, assim, ó. É porque tá mais descansado. Vamos lá, terminei esse. Ô, tia. Onde? Tia, você... Pode falar. Pode falar agora, filho? Pode. Terça e sexta são os únicos dias que tem as aulas completas, né? Ah, não sei, você tem que olhar no horário. Isso a tia não sabe. Ó, vamos fazer aqui que a gente precisa terminar esse exercício. Tia, Oi. nesse quadro aqui maior, conta umas beiradas? Eu tenho dois para somar. Sim. Gente, qual que foi a maior soma encontrada então? 6 mais 6, igual a 6 2. mais 6, que deu 12. Muito bem. Agora, vamos pensar juntos nesse item E. Falou assim: escreva qual que é o total de resultados possíveis. Para isso, lembre-se que existe uma ordem de lançamento. Assim, sortear o 5 no primeiro e 2 no segundo é diferente de sortear o 2 no primeiro e o 5 no segundo, embora a soma seja a mesma, 7. Uai, gente, peraí. Tá. Então, a gente colocou que tem quantas somas possíveis? 12. 12. Só que na verdade, não, não, vamos contar aqui, não é 12. Ó, uma, duas, três, quatro, continua, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Nós temos 11 somas possíveis no total. Eu tenho 11 somas. Só que isso, a gente viu, considerando quantos dois apareceram, quantos três. O exercício quer o total de resultados possíveis. Aqui no quadro, quantos resultados apareceram? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Perdi a conta. Um, dois. 16. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu tenho 6, 12, 18, 24, 30. Eu tenho 36 resultados possíveis, porque tem os repetidos. Só que, se eu lanço primeiro um no primeiro dado e depois um no segundo dado, lanço primeiro o dois, depois o dois. Essa quantidade, ela vai ser multiplicada por 2. Por que que ela vai ser multiplicada por 2? Porque eu tenho lançar esses dados aqui primeiro, ou que dá essas 36 possibilidades, ou lançar esses dados aqui primeiro, que dão mais 36 possibilidades. Então, no total, gente, nós temos 72 resultados possíveis. Vê se entendeu, se não entendeu, me pergunta. Tia, eu vou ter que copiar a E inteira, a resposta inteira? Sim, Isa, Não, sempre. a Você pergunta. nunca vai copiar a pergunta, você vai pôr só as respostas. Tia, precisa colocar o resultado inteiro? Não, o Não. resultado inteiro
fazer a conta. É bom, Félix, para você saber como que você pensou, de onde que você tirou 72. Ô, tia, posso ir no banheiro rapidinho? Eu já vou encerrar. Você pode ir, mas eu não vou te esperar, tá? Meninos, por hoje, corrijam até aqui. Pega o vermelho. Põe um certinho. Ô, tia, mas e a página 66? Calma, não vai dar tempo da gente fazer hoje.